2:09, reajuste nos planos de saúde, assunto da Isabelle Rangel. Vamos para o Rio de Janeiro. Boa tarde para você, Isabelle. Boa tarde, Sandro. Boa tarde, Thaís. Olha, a diretoria da Agência Nacional de Saúde Suplementar aprovou o reajuste de 9,63% para os planos de saúde individuais e também familiares regulamentados. O percentual é o teto válido para o período entre maio de 2023 e abril de 2024 para os planos contratados de quase 8 milhões de beneficiários, ou seja, 16% de um total de 50 milhões de pessoas. O valor é 5,87% abaixo do aprovado no ano passado. O índice de 2023 foi apreciado pelo Ministério da Fazenda, aprovado pelo colegiado da ANS na manhã desta segunda-feira. Para o cálculo, foram levados em conta a inflação e também o valor das despesas assistenciais. Divulgado no mês, com mês de atraso, né, o índice será aplicado retroativamente para contratos com aniversário em maio e o valor será cobrado progressivamente nos valores de julho e também de agosto.